É normal tá com friozinho na barriga? É claro. Ah, eu tô com medo. Preparado, vai. Três. Hã? Três. Três. Dois. Um. Abre. Opa! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Isso, porra! Tá liso, caralho! Os streamers já estão tudo on. Rick Games, Bigodeira, Paulinha, Caioso. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem 10 streamers off só. O resto tá tudo on. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. O Jazz fofando, velho. Ai, velho, eu morri, caralho, mano. Foda-se. Peguei 50 potes, arromba aí, cuzão. Eu passo lá isso aqui pra vocês, eu... Oh, só! Meu Deus, eu perdi tudo, cara! Porra, mano, cê é louco, eu desci, fui... Não, baby! Anabólica, cê é louco. Voltando já, pio mula! Ai! Ai, morreu! Ai! Vem voltando, mula! Esse é o tal do mula! Era só clonar, uai! Que aí já pegava os bugs, tudo que já foi sanado lá e resolvido! Eu digo uma coisa pra você, Elias, eu já fali na roleta, tá? Eu vou me esconder. What? What the fuck? 2K. Então, eu comprei do varinho, comprei a VIP. Aí eu comprei o tipo, hoje acabou as coisas. Eu vou falar pro Guido aqui, pô. E quem disse que isso é problema meu? Meu Deus! Caralho, tô na reta da Hidra aqui. Puta que pariu. Tá na entrada, dentro do castelo ou fora do castelo? Eu tô na entrada do castelo. Tem esse. Aí, você puxou os bichos. Ah, tô meio aqui, mano. Vem. Eu não tenho pote. Meu Deus, tô passado. Ah. Toma aqui no seu pé, Strong. Pronto, Strong, deixa eu botar na hora de cake. Aí. Caralho, clipa pra nós, meu Brazuca. Não tá passando fome não, porra, tá safe. Tá não. Eu que tô. É, aquilo ali é só pra ter uma base, meu parceiro. Aí, mataram. Morri. Porra. Morri. Ah, tô de graça. Como é que você morreu? Como que tu morreu?
Mano, os bichos tava distraído, os bichos deu tudo em mim. Puta merda, e agora? Peraí, peraí, coloca o swimming que ainda mata isso aqui. Dá bazias, dá bazias. Dá bazias. Taca a bomba. Ai, fudeu muito. Precisava enfilar, mano. Por isso que eu morri. Ai, dropei. Peraí, tranquilo, eu vou vender loot aqui. Esse dom ficou foda, né, mano? É muito foda. Toma. E só fazendo o abdominal. Aí você clica nele, ó, double bice. Toma. Ó, fizemos junto! Holy crap, man! Fizemos junto, ó, toma! Desde que já estamos distante de tudo, temos nosso próprio tempo, temos nosso... Eu morri. Tô! Que mentira! Que mentira! Eu nem vi! Ah, vale a pena, porra. Meu Shurigram bateu... Bateu 300. Aí a meu ultimate saiu. Ai! É Destroyer que me rebenta. Puta que eu pariu, velho. Bate muito, cara. Pera aí, não vem não. Beleza, pô. Esse cara tá caçando desse jeito, eu não vi isso. Tá de parada. Acho que ele tá de reportar ele. Ih, até segui ele. Cadê eles? Passa pra caralho aqui. Onde estão? Morreu de novo? Cadê esse cara daqui? Não sei onde tá ele. Cara, eu desci a escada e tomei HS. Bota full death aí, porque a gente não tá tomando HS. Ah, não, cara. Como que foi o Yuri? Cara, toma HS. Mata ele aqui, mestre. Mato. Mata aí. Eu tenho mais o que fazer. Nossa, filho da puta! Arrombado do caralho, eu tava aqui na esquina, filho da puta! Desgraçado, arrombado do caralho, filho da puta! Porra, desgraçado, demônio, cramulhão, caralho, filho de uma puta! Vai tomar no seu cu, arrombado! Ah, vai se fuder, mano! Caralho, olha que cara merda, mano! Que cara merda! Eu aqui na Steam, aqui, passeando, vendo as coisas. Eu só entendi, mata aí, mestre. Você nunca ainda falei, mata, tá bom, mata. Eu só dei uma chave aqui. Caralho. Eu contratei uma empresa que faz drinks, aí vai ter o drink do Rubinot, né, que é aquele que eu mostrei em live. Do Rubinot. Não, deixa não eu... o drink do Rubini, do Rubinot. Não, deixa eu mostrar uma foto aqui no... Me dá esse way. Deixa eu mostrar uma foto aqui. O drink do Rubinot. Não, vou mostrar uma foto aqui. O cara faz brinde até no casamento do bagulho. Você entra no casamento e tem um QR Code com download do bagulho. É, o Rubinot é a mansão maromba do Rubinot. Olha minha tela. Olha aqui, olha minha live, olha minha live. Olha aí, olha só. Caralho, mano. Da hora, né? Da hora, é da hora mesmo, inegável. E gostoso pra caralho. Muito bom. Ficou brabo, não. Oi? Agora fez alquimia pro casamento. Aí são 8 drinks que vai ter distribuído pra todo mundo durante 6 horas, foi? Bem, rapaziada, dia 24, às 5 da tarde, eu espero vocês aqui na live pra ver. É, 6 horas de São Paulo, é verdade. 6 horas de São Paulo. Dia 24, quinta que vem. Vou moderar como nunca essa live. Modere. Tibia, Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas.
tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.